O presidente Jair Bolsonaro encerrou a viagem de 4 dias pela Índia. Na bagagem de volta, vários acordos fechados e a recuperação da confiança do Brasil no mundo. Quem acompanhou tudo foi a nossa enviada especial, Vanessa Casalino. É com ela que vamos conversar agora, direto da capital Nova Delhi. Vanessa, boa noite para você. Oi, Renata, boa noite a você, boa noite a todos aqui em Nova Delhi, 6h20 da tarde, trânsito movimentadíssimo da capital indiana, vocês vão ouvir muitas buzinas, é horário de rush por aqui. O presidente Jair Bolsonaro já não está mais em solo indiano, ele deixou Nova Delhi e seguiu para o Taj Mahal e faz cerca de 40 minutos que decolou, está voando de volta para o Brasil. Hoje aqui, Renata, o dia foi de falar com os empresários indianos, foi dia de fazer negócios. Teve um seminário para falar sobre o Brasil e o recado foi o seguinte: confiança, afinidade e potencial econômico. Isso é o que o Brasil tem a oferecer, são as condições favoráveis para se investir aí no Brasil. Acompanhe. O último dia da visita do presidente Jair Bolsonaro à Índia começou com um café da manhã com empresários locais, representando mais de 150 companhias. Depois, um seminário para os indianos conhecerem mais sobre o Brasil. O ministro Ernesto Araújo, das Relações Exteriores, destacou que Brasil e Índia têm em comum aspectos culturais, como a simpatia das pessoas, o que facilita o comércio. E ressaltou que a margem de expansão desse fluxo de negócios é grande. O ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, disse que Índia e Brasil têm economias complementares e que juntas podem impulsionar o desenvolvimento econômico e social para as duas nações. Para a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, o Brasil já é uma potência agropecuária, mas pode crescer ainda mais. E para isso, a preservação do meio ambiente é fundamental. É o que buscamos fazer no Brasil. Crescer preservando os recursos ambientais. E o ministro da Ciência e Tecnologia, Marcos Pontes, explicou que há um conjunto de possibilidades na relação Brasil-Índia, de internet 5G a desenvolvimento em tecnologia espacial. O Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações tem como se fosse uma caixa de ferramentas para ajudar o desenvolvimento de empresas brasileiras e empresas da Índia. O FMI revisou para baixo a estimativa de crescimento da Índia, mas ainda assim deve ser o segundo maior do mundo, na casa dos 6%. A expectativa é de um aumento na renda da classe média de um país que tem mais de 1 bilhão de pessoas. Um potencial econômico que pode turbinar o crescimento do nosso país. Este empresário do setor de energia afirma que a visita do presidente Jair Bolsonaro ajuda a trazer segurança jurídica para os negócios. A gente espera que dê uma impulsionada nos negócios, na facilidade de fazer negócios. E é isso que espera o governo brasileiro. Estamos entre as 10 maiores economias do mundo. Temos muito a fazer juntos. A quantidade de acordos aqui assinados mostram que nós estamos cada vez mais no caminho certo. E ontem foi o grande dia, o dia da festa da República. O presidente Jair Bolsonaro, como a gente disse aqui, foi o convidado especial. A gente foi até lá. Acompanhe. Ainda era madrugada quando os indianos começaram a chegar para a festa, debaixo de névoa e de muito frio, 6 graus. Tudo para pegar um bom lugar ao longo dos mais de 5 quilômetros da Rajpath, uma larga avenida de Nova Delhi. O primeiro-ministro, Narendra Modi, chegou pouco antes das 10 da manhã e, em seguida, recebeu o convidado de honra do dia, o presidente brasileiro Jair Bolsonaro. A festa que comemora a República, a Constituição e o início da maior democracia do mundo demonstra o poderio bélico, a força e a diversidade da nação indiana. O desfile começa com uma parada militar, tanques, mísseis, defesa aérea e também com um desfile de tropas, das mais variadas. Mas mostra também a diversidade de culturas, etnias e religiões que se entrelaçam na nação indiana. Todos os estados do país são representados, passando por regiões tribais, de norte a sul, com suas danças e singularidades que colorem a Índia. Tem até um contingente de camelos. Eles são usados nas terras desérticas do Rajastão, o maior estado da Índia. Depois,
a força das mulheres vem em motos. Equilíbrio, habilidade, resistência. E para terminar, uma demonstração aérea. Aviões cortam os céus de Nova Delhi. O primeiro-ministro Narendra Modi se despede de seu convidado de honra, o presidente do Brasil, Jair Bolsonaro, estreitando os laços de amizade entre as duas nações. A gente lembra que o presidente Jair Bolsonaro se reuniu aqui com o primeiro-ministro Narendra Modi para estreitar as relações comerciais com a Índia, que é o segundo país mais populoso do mundo. E também que 15 atos foram assinados, entre eles o que facilita investimentos e também cooperação em bioenergia. Vamos ver? No primeiro dia de atos oficiais, o presidente Jair Bolsonaro foi recebido no Palácio Presidencial pelo presidente Ramnath Kovind e o primeiro-ministro Narendra Modi. Em outro palácio, a Hyderabad House, local destinado à recepção de chefes de Estado, representantes dos dois governos assinaram 15 atos, com o objetivo de intensificar as relações entre os dois países. Entre os acordos assinados está o de cooperação em bioenergia para incentivar a produção e o uso de biocombustíveis, aproveitando a experiência já acumulada pelos dois países. Também foi assinado um entendimento para promover a cooperação em petróleo e gás. E outro na área de ciência e tecnologia, para aprofundar a cooperação entre cientistas brasileiros e indianos nos próximos anos. Um outro acordo firmado entre Brasil e Índia foi na área da previdência social, com o objetivo de regular os benefícios previdenciários, para ampliar o combate a atividades criminosas, como corrupção e lavagem de dinheiro. As duas nações também se comprometeram a trabalhar juntas. Foram firmadas ainda parcerias nas áreas de cultura, recursos minerais, segurança cibernética, saúde e agricultura. O primeiro-ministro Narendra Modi disse que o Brasil é um grande parceiro da Índia e um país confiável, e que os novos atos firmados vão estreitar ainda mais a relação bilateral. O presidente Jair Bolsonaro destacou os resultados da visita à Índia, ressaltando que nunca o Brasil firmou tantos entendimentos com outro país de uma só vez. Potencializamos, dessa forma, o nosso relacionamento e tenho certeza, além desses itens aqui tratados, outros, ao longo do tempo, surgirão. E nós, pela identidade existente, pelo potencial das nossas nações, vamos avançar e muito. Brasil e Índia têm hoje um fluxo comercial de 7 bilhões de dólares. E segundo o presidente, com os novos acordos, a relação entre as duas nações ficará ainda mais consolidada. O sentimento que levo é de que realmente são dois países que, ao firmar grandes parcerias, irão nos potencializar e fazer com que o mundo olhe de maneira diferente para nós. Vanessa, você que acompanhou tudo de pertinho, acompanhou os compromissos da comitiva brasileira, qual a impressão que fica dessa viagem do presidente Jair Bolsonaro à Índia? Renata, as melhores possíveis. O que eu ouvi lá hoje de empresários indianos é o seguinte: casamento seria a relação que eles esperam que se aprofunde entre nós. Interesse especial na nossa bioenergia e também em agropecuária, nos alimentos especialmente. Os indianos têm poucos alimentos processados. Aqui pelas ruas, nós brasileiros, claro, fazemos sucesso, especialmente quando se fala em futebol. Eu gostaria de salientar rapidinho, Renata, a Índia tem 29 estados e é como se fossem vários países diferentes. Cada um deles fala uma língua e tem uma cultura distinta e eles se entendem. E eu fui confundida com uma indiana aqui várias vezes, me senti em casa, Renata. Que legal, Vanessa. Belo trabalho de vocês. Bom retorno aí para a nossa equipe. Muito obrigada.